Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Jason Costa, mais uma vez aqui, pronto para te ajudar. Pessoal, nós estamos resolvendo questões anteriores do vestibular da URCA para montar um grande acervo aqui para você na hora do seu estudo. E se você chegou aqui no nosso canal, através da resolução das questões da prova da URCA, Universidade Regional do Cariri, deixa o seu comentário, eu quero ver seu comentário, o que é que você tem achado das nossas resoluções e soluções, tá bom? Se o trabalho tem te agregado. Beleza? Ou também se não tem te agregado, tá bom? Críticas, sugestões sempre são bem-vindas. E após a vinheta, a resolução dessa questão para você. E aí, show de bola? Tudo bem com vocês? Vamos lá. Ele quer a alternativa incorreta, ainda bem que vem em fonte alta, né, gente? Porque às vezes, quando não vem negrito assim, às vezes a gente deixa desapercebido. Vamos analisar os itens. Item A. Se uma função A em B é bijetiva, então também é sobrejetiva, perfeito. Toda função bijetora é sobrejetora, né? Tá bom? O número de diagonais de um octógono convexo é 20. Tem que lembrar da fórmula, né? Ó, item B aqui, vamos ver se é verdadeiro. Diagonal é igual a n. N menos 3 sobre 2. Quanto é o n? É 8. Então fica 8. 8 menos 3, 5. 5 sobre 2. 40 sobre 2. De fato é 20. Perfeito. Né? Ele quer o errado. Então a gente vai marcar o errado. Todo quadrado é um losango. Todo quadrado é losango e retângulo. Perfeito. Né? Lados paralelos opostos. Né? Tá perfeito aí. O número de subconjuntos do conjunto formado por esses elementos é M24. Pessoal, tem quantos elementos? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 elevado a 10, de fato, é 1024. Também está certo. Incorreto, item E. Não existe triângulo retângulo isósceles? Falso. Existe triângulo retângulo isósceles, tá bom? Item E. Questão resolvida, comentado para você, uma questão imperdível. Por que é imperdível, professor? Porque essa questão você é obrigado a acertar, tá bom? Não tava aquém dos seus pensamentos, não, tá bom? Talvez a definição de função aí fosse o que pegasse, mas dê uma lida, estude isso, tá bom? Não deixe esse conhecimento passar na sua vida. Nós temos grupo no Telegram, se você quiser mandar questões pra gente, tem o nosso grupo do Telegram. Também você pode nos mandar no direct do nosso Instagram profissional, tá bom? Só matemática lá, só sigo gente de concurso, vestibular, tudo, gente. É muito bacana, certo? É muito conhecimento. É até uma ferramenta de estudos que eu recomendo. Você tem um Instagram de estudo, né? E o meu faz parte desse universo de Instagram de estudo. Você vai ver nada da minha vida. Você vai ver conteúdos de matemática para agregar na sua vida, tá bom? E o link dos nossos vídeos estão lá nos stories. Beleza? Curta, comenta, inscreva-se em nosso canal. Obrigado!